De noite, pessoal, eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje, pessoal. E coração campeiro, solta os fogos de artifício porque hoje é ano novo! Tivemos um problema técnico. Yuhu! Festa, gente! Feliz ano novo! Tush, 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 tush. Fogos, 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 confete, confete, confete. Hoje é ano novo, pessoal. A gente começa o ano com o pé direito, né? Porque a gente tem filhotinhos aqui no sítio. Apesar de algumas percas que a gente teve, né? Mas enfim, a gente tem que continuar, perseverar. Ano novo, tudo novo, né? O que não muda é minha cara, continua a mesma. E meu cabelo branco, que na verdade nasce cada dia mais que passa, tem mais cabelo branco. Seguinte, pessoal, vídeo de hoje que a gente vai fazer. Hoje a gente vou mostrar pra vocês os filhotinhos que nasceram, tá? Aqui no sítio. Sedosos do Japão e também uma de angolinha só. Outra angolinha morreu dentro do ovo. Não morreu, pessoal. Tá lá meio jururu, mas acho que não vai aguentar, não. E aí as colornas chinesas estão devagarzinho bicando ainda. Então vai ficar para um próximo vídeo de quarta-feira. Belezota? Segunda-feira, porque hoje é domingo. Tô meio perdido, gente. Ó, foi a semana inteira de vídeo, né? Semana passada de vídeo de Natal, semana agora inteira de vídeo também. Olha, gente, quanto vídeo, hein? Já tô enjoado de mim já. Beleza, então. Ah, e a gente vai lá na casa, na chácara hoje, plantar uns trem, né? Uma sementinha de gueroba que eu trouxe lá de Goiás, umas pitanga também lá de Goiás e também umas plantas aí. A gente vai dar uma olhadinha como é que tá a reforma da casa, se tá andando, se não tá andando. Tá quase finalizando agora, parece, né, pessoal? A parcial, a gente tem que pintar ainda a casa, mas a gente mesmo vai pintar e colocar um gessinho também, mas aí depois a gente vai isso daí, tá? Primeiro vamos ver os filhotinhos ali como é que eles estão, pessoal. Mentira, travou nada. Olha só esses piquituchos, bolinha de pelo, gente, que coisinha fofa. Deixa eu colocar isso aqui no chão antes que eles pulam, porque eles são doidinhos. Olha que fofura, tem uma angola no meio. Vamos lá então, gente. Pra quem não se recorda, a gente pegou... Ó, o coração campeiro cantando de fundo. Pra quem não se recorda, a gente pegou uns ovinhos... quando a gente foi soltar, na verdade, as garnizezinhas... sedosa do Japão, lá junto com a genética do Sítio Xavier, né, que veio do coração campeiro com o Sítio Xavier, tinha uns ovos lá dentro, lá, né, vocês lembram? Que daí eu coloquei até pra chocar, porque eu falei assim, ah, vai nascer filhote desse pescoço pelado, e como eu vou soltar o pescoço pelado agora, vai ser a última remessa por agora, por enquanto, que a gente vai tirar da sedosinha do Japão, o pescoço pelado mesmo, puxado pra ele. Então aproveitei pra colocar pra chocar. E nasceu todos, né, pessoal? Porque só tinha, na verdade, tinha dois galos lá, né, pessoal? Tinha ele e mais o frango, só que o frango de pescoço pelado, sem ser pescoço pelado, eu acho que não tava casalando, pessoal, apesar que nasceu alguns aqui que parece que ser filho dele. Vou mostrar pra vocês, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Então todos que vocês verem de pescoço pelado, todos eles são filhote do coração campeiro, tá bom? Vem, por exemplo, ó, esse daqui, vou tirando aqui só pra vocês começarem a fazer. Esse aqui, ó, com pescoço pelado. Esse aqui é um pescoço pelado também. Um prata, um creme, igual o pai. Esse aqui vai ser um dourado. Esse daqui vai ser um branco inteiro, filhote da branca possivelmente, e esse daqui também vai ser um branco inteiro, tá vendo? Ah, e tem esse dourado, não, gente, esse aqui ficou muito fofozinho do papai, tem uma baita de uma barba, um baita tupete. Aí esse daqui, pessoal, que cara aqui dentro, também são filhotes daquelas galinhas lá, só que eu tô achando que é com aquele frango nosso, do João Vitor Xavier, do Sítio Xavier, tupete é menor. Aí esses dois aqui, ó, são filhotes... Ah, não, pulou um pra fora aqui, ó. Esse aqui, ó, acho que é filhote da Dália. Esse aqui não, acho não. Esses três são filhotes da Dália, tá bom? Será que são filhotes da Dália? Na verdade, esse aqui é filhote da Dália, só que saiu meio bege, tá vendo, pessoal? Vai sair com bastante tupete, barba, só que ele saiu creme. Não tem galinha creme lá. Não, pessoal, porque a genética de creme veio com o coração campeiro que mandou pra gente, pessoal. Entendeu? Tá estranho, pessoal, tá estranho. Como é isso com sua perna, Angolinha? Ai, tá machucada. Ah, deve ter pegado... Deixa eu ver. Ah, não, tá bem. Se tivesse quebrado, gente. Fiquei preocupado aqui agora no sistema rolete, né? Mas eu tirei ontem. Então, pessoal, já saiu tudo pra fora. Esses pintinhos aqui são todos sedosinhos do Japão, tá? Que veio lá do coração campeiro e também alguns genética do Sítio Xavier e também com a Dália, né? Que é da, no caso, a nossa. Inclusive, saiu grande, pessoal. Eu pensei que fosse sair pequenininho. Aqui você vê, ó. Tá vendo que a pele é clara, pessoal? Oi, querida. Oi, querida. Ela veio ver os pintinhos, pessoal, porque ela gosta de ficar vendo os pintinhos também. Ó, então, nasceu esses daqui, né, que é do coração campeiro, né, pessoal? E também a genética dos nossos, lá da Dália.
Tudo, né? De verdade, é genética de alguém, porque a gente não tem todas as genéticas, né, pessoal? A gente foi conseguindo com o tempo. Agora, esse filhote da Dália aqui, eu tô curioso, pessoal. Porque, como eu falei pra vocês, esse aqui saiu com a pele escura, né, clara. E aí tem alguns que saiu com a pele escura. Que nem, por exemplo, esse daqui e esse daqui. Ah, não, esse aqui não é filhote da Dália, não, pessoal. É só dois que é da Dália. Licença, Joana. Eu tô tentando mostrar pra eles aqui, eles não viram. É, atira na minha mão, gente. Olha aqui, atira na minha mão. Quer ver? Olha aqui. Ó. Quer ver? Tô tampando a mão dela, não tá querendo me deixar, não. Então, eu vou colocar esses pintinhos aqui, pessoal, lá na lâmpada, junto com as perdizinhas, com os feijãozinhos, tá bom? E aí, as codorninhas que vai nascer, eu vou ter que deixar num lugar diferente, tá bom? Não, ela não quer pegar, não, tá, pessoal? É que ela brinca, é que ela gosta de ficar brincando com os pintinhos. O problema é que as galinhas não deixam ela brincar com os pintinhos, porque elas batem nelas, né? Enfim. Então, bonitinho, né, pessoal? Esse filhotinho saiu várias cores, né? Bastante colorido mesmo, pra gente aqui colocar lá no... Não sei se eu vou vender, se eu vou colocar lá, guardar. É claro que aqueles com cor diferente, pessoal, eu vou deixar, né? Aí aqueles que saem com cor igual, repetida, aí não adianta deixar, tá bom? Peraí. Ô, Joana, você tá na frente, menina. Moça, licença. Querida, feliz ano novo, dá licença. Vamos lá levar os pintinhos pra soltar eles, pessoal. Muito fofinhos demais eles são, né? Prontinho, o busão chegou, só descer, galerinha, venha. Essa angolinha tá meio mole ainda, pessoal. A outra angolinha, pessoal, ela ficou pra trás. Por causa que ela nasceu faz pouco tempo, ela tá bem fraquinha. Não sei se ela vai vingar, viu, gente? É uma branquinha, tá? E pronto! E aí, na verdade, pessoal, tem bastante pintinho ali que eu tenho que vender já. Por exemplo, as bramas, né? É, eu vou vender, só que tem alguns que vai sair frisado, então a gente tem que ficar de olho pra não vender frisado, porque às vezes o pessoal não gosta, né? Ó, gente, o que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai lá na chácara, já mostrei pra vocês, né? Como eu falei pra vocês, tem mais bichinho pra nascer no próximo vídeo, né? Amanhã. E aí a gente vai indo lá pra chácara pra dar uma olhadinha como é que tá as coisas, na reforma da chácara. E aí ver como é que tá lá, tá bom, pessoal? Você tá com calor hoje, moça? Feliz ano novo, ano bom, me dá ano bom. Vocês pedem ano bom na cidade de vocês, pessoal? Aqui em Minas Gerais, não sei se em São Paulo tem isso também, a gente tem o costume de pedir ano bom, é como se fosse um Halloween. As crianças saem, né, pelas casas, tanto em roça quanto em cidade, pra pedir doces, balas, pirulitos, chicletes, porcarias, salgadinhos, entendeu? Doce, chocolate, essas coisas assim. Tem gente que dá até dinheiro, gente. Aqui na roça, eles dão frango, dão novilha. Só que só pode pedir criança, senão eu ia lá pedir alguma coisa, né? Na casa do Chico, pedir um cisne, que você acha? Vamos pedir um Chico? Um cisne, vamos? Vamos lá pra chácara, pessoal. Vamos lá dar uma olhadinha? Vou pegar, ajeitar as sementes que a gente vai plantar, as mudas também, pra gente poder ir. Ó, a Mona tem medo de ficar em cima da gente. Que isso? É uma purga? Deixa eu ver se tem uma purga aqui. Cadê essa purga? Olha a purga aqui, gente. Era uma purga enorme, tá? Era uma purga gigantesca. Tá, vamos lá então. Desce daí, Joana. Olha que folga, gente. Ela é muito folgada demais, moça. Bora, filha, bora. Gente, minha mãe deu banho nela hoje e ela tá cheia de picãozinho aqui, ó. Olha isso aí. Grudou tudo. Onde você foi? No meio do mato, né? Aí passa a escova, gruda tudo. Olha aqui, ó. Você vê, ó, gente. Quem tenta passar a escova nessa cachorrinha? Ela gruda tudo esses trem aqui, ó. Olha aqui. Deixa eu tirar. Olha aqui, gente. Cheio de porcaria, misericórdia. Ó, pessoal, pegando aqui as coisinhas pra gente levar lá, ó. Tem uns trenzinhos. Vou mostrar pra vocês aqui, peraí. Ó, o que eu tô levando? Tô levando um pé de jatobá, que tá muito grande, tá? Pra gente plantar lá em algum lugar. Tô levando as sementes de guerobas que eu peguei lá em Goiás, no Murilo. E eu esperei um pouco, pessoal, pra chegar nesse ponto que tá aqui agora, tá vendo? Ela tava verde praticamente quando eu apanhei, possivelmente algum periquito derrubou, né, alguma coisa. Aí eu esperei dar uma madurada assim, ó, uma amolecida. Cheiro bom. E aí agora eu vou levar assim, tá bom? São um punhado de semente tem aqui. Tem semente de pitanga do Cerrado, também lá do Murilo, frente da casa dele. E também uns galinhos de amora, que elas não começaram a raiz ainda, mas falta pouco, pessoal. Aí eu vou plantar lá na beira do açude, tá bom? Aí vai pegar, vou plantar direto no chão. Tanto a gueroba quanto a pitanga do Cerrado e a... Bom dia! Amora, eu vou plantar direto no chão, tá? Só realmente o jatobá que já tá no vasinho, aí eu vou plantar em algum lugar. Na onde? Não sabemos, né? Joana, carrapateira. E o nosso rolê hoje pra lá, pessoal, cadê eu? Aqui, vai ser de trator, tá bom? A gente vai de trator até lá, ó, a gente tá aqui já. Vai ser um passeio dinâmico, uma coisa que você movimenta uma pedra no rim que tá ali parada já faz tempo, movimenta, entendeu? Aqui. Não, senhorita, senhorita fica, tá? Moana, pessoal, era danada pra querer ir atrás dos outros. Passa os outros na estrada, quem é atrás? Lambida que só ela. Vambora, vamos pra dentro, vem. Vem. Vambora, a gente vai ligar nosso poçante aqui agora. Thank you.
Pessoal, deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês aqui. A gente tá indo pra lá. Olha quem tá ali, ó. O alecrim. Ele tá ficando aqui, nesse pasto aqui, tá? O carinho tá deixando ele junto com essas vacas holandesas aqui. E mais umas novilhas. Tá vendo? Tá deitadão aqui, sossegadão. Aí, chegamos já, pessoal. Aqui o nosso futuro Lago dos Cisnes. Eita, coisa linda. Ó, aqui a gente tem que cercar de alambrado, pessoal. Mas pra gente conseguir fechar de alambrado, eu preciso ainda colocar a máquina pra limpar aquela parte ali, aquele matão, pra fazer as baias dos aquáticos ali. Então não tem como cercar agora, porque a gente vai mexer lá, entendeu? E o cara do maquinário só vai poder vir dia 20, parece, né? Olha os peixinhos, olha os peixinhos. Ah, deu pra ver, pessoal. Então por isso que a gente não cercou direto pro cisne ficar aqui já, entendeu? Que essa parte aqui, pessoal, cheia de capim, a gente não tá utilizando pra nada, entendeu? Então vamos tirar todos esses capim com a máquina pra poder fazer as baias dos aquáticos aqui e lá deixar só pro cisne, tá bom? Aí pra cima aqui que vai ser a parte dos emus, dos pavões, né? O que que você fez lá, neném, pra arrumar? Segredo. Segredo não, você tem que contar. Segredo de estado? Segredo de pedreiro bom. Ah, segredo de pedreiro bom, é? Deixa eu dar uma olhada ali. Vamos ver aqui, pessoal, o banheiro. Tava tendo um problema aqui na privada, gente, que tava vazando água. Aí eles arrumaram o vazamento. Aí não tava descendo a água, né? Agora parece que o neném arrumou pra gente aqui, peraí. Eita. Desceu. Agora vamos ver se vai encher. Escuta o barulho? Tá enchendo. Eita, ficou bom, hein, neném? Ficou tinindo agora, hein? 10. Só, gente, então tá devagarzinho, tá terminando aqui. Eles estão fazendo a parte da instalação elétrica daqui da luzinha. Não vou conseguir ligar pra vocês hoje, deixa eu ver. Vamos ver se tá funcionando. Ainda não, não fizeram a instalação ainda. Eles estão instalando agora, aí depois que eu mostro pra vocês quando ficar pronto. Mas de noite vai ficar legal aqui, viu, gente? Essa parte aqui. Beleza? Vamos ali dar uma olhada nas atualizações da casa, pessoal? A gente já colocou já o Blindex na janela, né? Deixa eu mostrar pra vocês. E aí, dog, beleza? Ó. Acabei de comer um mosquito com gosto horrível. Ó. Então aqui ficou os blindex, aqui é um quarto, aqui outro quarto. A gente pegou um pouco mais escuro. Mesmo assim vai entrar claridade, mas a gente coloca um blackout pro lado de dentro, né? Vai dar trabalho para limpar. Gente, na parte do alpendre aqui, eles já finalizaram já o chão, né? De assentar os pisos. Aí eles estão finalizando ali na frente lá as coluninhas, tá? De colocar o piso nelas, tá bom? Quer ver? Ó, deixa eu mostrar para vocês ali. É, na verdade eles já finalizaram, já, que era aquele lá da frente lá. Agora tá fazendo a instalação da parte elétrica, tanto dessas luzes de cá, quanto também lá da casinha, da parte de lazer. Aí aqui, ó, é a porta, gente. Instalou aqui, deixa eu ver. Olha aqui, ô, gente, então tá aberto ali, né? O rapaz que instalou vai ter que vir olhar primeiro aqui, pessoal, essa aqui, por causa que tá com problema na chavinha aqui na hora de virar. Entendeu? Então ele vai voltar aqui pra ver. Lá de lá tá duro pra tirar, entendeu? Então aqui, deixa eu só mostrar pra vocês, pessoal, como é que esse quarto aqui vai ficar, tipo, de vista lá pra área de lazer, tá vendo? Olha lá, que legal. Peraí, tá sujo aqui. Olha lá, você vê. Vai ficar legal a vista daqui, né? Só que, gente, tem tanto trabalho pra gente ainda, que a gente vai ter que pintar ainda a casa, a gente vai colocar gesso, né, aqui em cima ainda. Isso aqui foi o trabalho dos rebeldes que eles estavam fazendo, então vai ter que colocar gesso, vai ter que fazer um monte de trem ainda, pintar a casa e principalmente limpar, porque olha aqui pra vocês verem, eu mostrei pra vocês, né, ó, de reboque, caiu, misericórdia, isso aqui vai ter que pegar uma reta escavadeira pra jogar isso aqui, pra limpar, e aí tem um monte de coisa pra fazer ainda, por isso que eu não mudei pra cá ainda, a gente tá trabalhando aqui ainda. E assim, não dá pra, né, mudar pra cá, porque não tá no pronto, né, então a gente precisa primeiro arrumar a casa, pra depois começar a arrumar as coisas dos bichos pra poder vir pra cá. Porque só vou conseguir arrumar as coisas estando aqui. E só vou conseguir estar aqui quando estiver pronto, né, pessoal? Aí a gente tá pra decidindo a cor que a gente vai pintar. A gente vai tirar essa cor azulada. A gente tá pensando em passar gelo, talvez. Ou uma cor meio pra marfim. Parece que minha mãe gostou de marfim, pérola, sei lá. E pra fora, pra combinar com esse tom de tijolinho que a gente tá colocando aqui, sim. Tem que ser uma cor mais puxada pra camurça, talvez. Pode acender. Aê, agora tá funcionando, gente. Tá funcionando a luz. Olha aqui. Ficou legal, né? Isso aqui, na verdade, não vai iluminar quase nada, né? Ou vai? Aí também, tá claro. Tá claro, né? De noite, capaz de ficar legal. Dá uma luz legal. Isso aqui? Ah, aqui é das grandonas. Oxe, eu acendi aqui a luz, fez um barulho de passarinho. Falei, o que que é isso? Ô, louco. Deixa eu ver aqui. Ó, do banheiro. É o tico-tico. Agora ficou da hora isso daí, né? Essas luzes aqui. Bom, né? Ficou ótimo isso aqui. Vixe, Maria. Chuveiro, tem que vir de noite um dia pra ver como é que vai ficar de noite aqui, né?
Vamos ver. Eu tomei um banho pra arrumar esse banheiro aqui. Você tomou um banho de graça? Nossa. Eita, vamos ver. Aqueles ganchinhos? Sim. Aí vai ter que furar um ganchinho lá e amarrar o aramina. Ah, vai mesmo, né? Agora liga a quentura aí. Tem bem. Tá duro? Vamos ver. Aqui, ó, tá. Pra amarrar a aramina. É, pra prender em cima lá, né? Não é pra ser tão duro, não? Não, né? Poxa, mas não ligou não, né? Tá gelado ainda. Já tá ligado, já, não era? Ó, aqui eu vou ter que passar mais um verniz ainda aqui, pessoal, pra ficar bem forte, igual ficou aqui, ó, tá vendo? Que eu passei aqui, acho que foi duas ou três demão, ficou bem forte, né? Depois que limpar, pessoal, vai ficar mais da hora, que agora tá na reforma, então tá nessa bagunça aqui mesmo, tá? E eu mostrei pra vocês a mesa, pessoal, que chegou? Acho que não, né? Tem uma mesa aqui também que a gente comprou, tá vendo? Ela tá com, por cima aqui com a proteção pra não riscar ela, né? Tem os bancos e a gente vai fazer uma de eucalipto grandona também. Então a gente não sabe se vai deixar essa mesa aqui ou vai mandar pra lá, tá? Tô ansioso pra fazer as pizzas aqui, hein, pessoal? Que delícia! Os pão, as broa, as comidas de fogão de lenha. Eita lasqueira! Assim que a gente terminar de, né, arrumar essas coisas aqui, a gente vai entrar com paisagismo também. Colocar planta pra tudo quanto é canto. Samambaia, samambaia. Samambaia ali, samambaia, tudo quanto é canto. E aquele paleto lá? Tem que tirar aquilo lá. Tem que comprar um trenzinho pra colocar. Aqui, ó. Isso aqui, minha mãe tá falando. Tá caído, hein? Vai, ó. Aqui. É pra combinar. Pra combinar com o fundo de madeira. Isso aqui é improvisado, tá, pessoal? A gente vai tirar isso aqui daqui. Oi, Nenê. Oi, né? Esquentou? Pera aí, acabei de fazer agora. Não tá esquentando, não. O que você tá rindo? Esse daí ficou chique. Eu tava mostrando aqui o pauzinho brincado ali em cima. Você não fala que foi você que fez, né? Olha, né, depois você faz suas mágicas aí. Você tem suas mágicas aí, suas manhas, né? Pra funcionar. Ali eu moei tudo aqui dentro, agora tá secando. Tá calor hoje. Olha só, gente, lembra que a gente tava pra decidir da pia, você ficava pro lado de lá, lá de cá? Por fim, foi lá de cá, a gente prefere cortar a pedra mesmo, entendeu? Porque daí coube certinho pra fechar a porta, não pega aqui, tá vendo? A gente fez esse tijolinho aparente também, que é mais prático também pra limpar e dura mais a vida inteira. Vocês não gostam de colocar esse material de que é tipo MDF ou, sei lá, madeira? Estraga muito fácil, né? Pode dar até caruncho. Então isso aqui é a vida inteira, passa um vernizinho, fica top, beleza? Olha como é que ficou legal, pessoal. Ficou ótimo, ó. Perfeito. Lá, lá, lá. Ó, aqui, gente. O que, que a gente tem aqui? Uva madura já. Ela não tá madurando uniformemente, mas já tem bastante madura. E tá boa, viu? Tá um pouco meio azedinha, mas eu gosto de coisa mais azeda mesmo, pessoal, do que doce. Então tá perfeita. Tem que ir catando elas aqui, ó. A gente colocou esses CDs pros passarinhos que tava comendo quase tudo. Nossa, gente, que beleza. Olha. Isso aqui é uva. Olha aqui, que uvona gostosa, a gente vê. Tá uma delícia, gente. Olha isso aqui. Misericórdia. Você lembra aquela rosa que a gente fez mudinha, rosa amarela cheirosa? Já tá soltando um botão de floração. Tá com umas manchas meio avermelhadas, mas sei lá, pessoal. Aí sabe uma coisa que a gente tá alerdiando muito aqui, gente? Muito mesmo que já era pra ter aproveitado. É pra poder plantar grama, que a gente vai plantar grama, né? Tirar todo esse mato, deixar realmente só o que for flor. No caso, são poucas coisas, né? É a uva, no caso, o pé de coco aqui também. E plantar grama aqui inteirinho. Na frente a gente vai colocar brita, por causa que vai entrar muito carro, sair carro, então vai judiar muito da grama. Então tem grama que suporte isso, né? Então a gente vai plantar grama só pro lado de cá e talvez em volta da piscina um pouquinho, tá? Gente, olha só esse pé de IP, que legal que fica, gente. IP rosa, faz uma sombra tão gostosa. Vamos pra gente dar uma olhadinha nos flor de caju, gente? Eu fiz a fertilização nos flor de caju pra ver se vingava, né? Eu vi uns comentários aí falando assim, Guto, vai manualmente a fertilização, às vezes tá faltando polinizador. Eu fiz, vamos ver se deu alguma coisa. Não, por enquanto nada, pessoal. Tem que esperar mais um pouquinho pra ver. Às vezes demora um pouquinho, né? Mas eu fiz nesse cacho inteiro e nesse daqui também, vou fazer um teste. Por enquanto nada de cajuzinho, gente. Só flor, flor, flor. Mas é que nem se salara, a chuva também atrapalha bastante, né? Enfim, gente. Vamos ver como é que tá as outras coisas aqui. A maçãzinha nossa. Nossa, gente. Olha as nossas maçãs. Que espetáculo que elas estão, gente. Meu Deus do céu, já dá até vontade de comer maçã já. Ó, além de ter essas daqui, ainda tem essas daqui. E aí aqui em cima tem mais. Olha aqui quanta maçã, gente.
Tem até uma aranha aqui, gente. Eu não sei, a verdade que a gente comprou é a maçã anã. A vermelha, tá começando a ficar vermelhinha, inclusive. Não é a verde esse daqui. A minha dúvida é se fosse a maçã verde, mas não é. Que legal, gente. Vamos ver se tem baunilha, pessoal, ali. Flor de baunilha aberta, na verdade. A minha intenção aqui, que nem falei pra vocês, pessoal, é soltar as bramas, entendeu? Então eu deixaria sempre limpinho aqui de baixo, não precisaria ficar controlando o mato. Ah, não tem, pessoal. Queria gravar pra vocês a baunilha aberta. Olha, abriu, só que ela já fechou. Que no caso essa daqui, tá vendo? Deixa eu ver se tá formando alguma fava. Não tá formando, pessoal, ela tá caindo tudo. Isso aqui que era pra formar fava de baunilha, que depois formava pra gente tirar a essência, mas não tá. Tá caindo tudo. Será que é por causa da chuva em excesso? Essas daqui estão mais firmes, mas era pra estar verdinha. Tá muito amarelada demais. Tem, acho que uma que tá abrindo aqui embaixo. Deixa eu ver se tem alguma flor. Não também, pessoal. Ah, é, aqui já tá formando a baunilha. Olha só, que legal, gente. Dá pra gente ver melhor. Então aqui, ó, flor secou, formando a baunilha. Aqui mesma coisa, ó, flor secou aqui na ponta. Isso aqui, ó, tudo é baunilha formando. A semente da baunilha, né, cápsula de semente. Que acaba sendo aquela parte que a gente faz a essência, tá? Então a gente já tem aqui garantido. Beleza? Que legal, gente. Esse pezinho de baunilha tá muito lindo. Aí eu mandei muda pro Bruno, né, do Aves Recriar. Mandei pro Murilo, lá do Quinta do Couto. Pra espalhar realmente essa genética aqui, pessoal. Se um dia a gente perder, eles vão ter segurado com eles lá, né? E assim, gente, eu sei que vocês estão muito ansiosos pra eu vir pra cá com os animais logo. Só que as coisas não adianta fazer correndo, gente, porque mil vezes fazer as coisas devagar, com paciência, no tempo, realmente que as coisas têm que acontecer, do que ficar atropelando e acabar fazendo coisa que a gente se arrepende depois, tipo, ah, esse viveiro queria mudar de lugar, não queria que ficasse aqui, queria que ficasse lá, entendeu? E aqui a gente vai fazer coisas permanentes pro resto da vida, então de alvenaria, caprichado. Então a gente tem que pensar muito bem antes de fazer, e alvenaria dá trabalho, demora, entendeu? Dá problema, que nem, por exemplo, o chuveiro lá, vocês viram, né? O chuveiro a gente tá tentando com ele, não sei o que tá acontecendo agora, entendeu? A lâmpada deu o que fazer pra arrumar, conseguiram arrumar lá agora, então tem que ser aos poucos, pessoal, aos poucos, tá? Vamos aproveitar para poder plantar as coisas então, pessoal? Bom, então, pessoal, onde a gente vai plantar nosso pé de jatobá? Para quem não sabe, jatobá, a gente fica uma baita de uma árvore com uma copada bem fechada. Então, por exemplo, aqui já não dá para plantar, porque como a gente vai fazer a parte dos pavões e dos emus australianos aqui, se eu plantar mais jatobá, fica muita sombra, porque já tem as paineiras plantadas de fora a fora, entendeu? Então precisa dessa área de luz para eles, entendeu? Que eles gostam de sol, logicamente. Então aqui não tem como plantar, tá bom? Tava pensando em plantar nesse vão aqui, ó, tá vendo? Tem um vãozão aqui, dá pra plantar um pé de jatobá, ficava bem bonito aqui, só que tem outra paineira ali, pessoal. Ela vai crescer, vai fechar a copada aqui também. Então, tô pensando em plantar na beira do mato. Ah, que dia aqui, pessoal. Eu esqueci de mostrar pra vocês, mas tem um pé de paineira aqui também. Eu acho que eu esqueci de mostrar, ó. Essas folhinhas aqui, ó, tudo paineira, tá vendo? Então tem mais outro pé de paineira, que já tá crescendo lá em cima já. Então já vai tomar conta daqui tudo, praticamente. Vamos continuar seguindo pra achar um lugar pra gente plantar esse pé de jatobá, que vai ficar muito grande, por sinal. O que eu não quero fazer, pessoal, é tirar a visão da gente, né? Que tem bastante mata, acho bem bonito, fechado. Mas, por exemplo, aquelas montanhas tem uma visão bem bonita. Se eu plantar pra cá também, vai tampar a visão. Ó, decidi, pessoal. Vou plantar nessa beira de mata aqui, ó. Vai tampar aquela parte de cima lá, mas vai ficar uma parte bem fechada aqui, pessoal. Aqui que eu quero fazer uma área. Uma área não, tipo, um lugar que eu coloco uma mesa, dê pra sentar debaixo da sombra, pra fazer um piquenique também. Então, a gente precisa de mais sombra aqui, pessoal. Então, vamos fazer algum buraco aqui na beira da mata, pessoal. Aproveitar que tem essa clareira aqui, tá vendo? Olha só. Tem essa clareira, então vamos aproveitar essa clareira para ele sair. Mas vamos plantar mais na beira da mata, tá vendo? Que o solo já é um pouco mais bem estercado. Ó, essa parte aqui tá legal, pessoal, para ele desenvolver, tá vendo? Olha só, pessoal, a raiz dela não saiu ainda, tá? A pivotante, então deu tempo. Vamos colocar ela aqui. Agora vamos chegar à terra nesse jatobazão aqui, gente. Gente, sabe? Fica muito bonita. Dá um fruto chamado jatobá, que inclusive tem gente que utiliza até para remédio, para vocês terem noção. Tá? Olha que... Gente, essa terra aqui pra plantar, meu Deus do céu. Vocês vão ver o quanto que esse jatobá vai desenvolver rápido, pessoal. Ó, agora a gente vai indo lá plantar o restante. Vamos plantar lá embaixo. Porque eu quero plantar essas guerobeiras, gente. Pé de gueroba. Na entrada da chácara lá, pessoal. Perto do açude. Pra ficar aquela entrada bem legal, entendeu? Com uma planta que aqui não tem, na verdade. Então, ficaria bem legal. As pitangas, pessoal. Vou plantar aqui perto dessa cerquinha, perto da bomba d'água. A gente tava pensando em alguma coisa pra ficar aqui em volta dela. Pra meio que ficar em volta da cerquinha mesmo, né? Aí vamos plantar essas pitangueiras aqui. Que é uma pitanga que ela é mais rasteira, né? Aquela pitanga que cresce árvore, igual a gente tá acostumado aqui na região nossa, né? Aqui. A germinação dela acho que é boa, pessoal. Deixa eu jogar tudo junto e depois eu espalho, pera aí. Aí que nem eu falei, isso aqui é mais arbusto. Ela não é mais, como é que fala? Árvore. Então vai ficar legal aqui na cerquinha. Quando ela crescer, ela vai tampar a cerquinha aqui, vai ficar bem legal. Agora ficou faltando as guerobeiras e os pés de amora, né? Vamos lá. As
garobeiras, que nem eu falei pra vocês, vou plantar aqui junto com essas palmeiras que eu plantei aqui, que acabou morrendo, ficou só duas. Vou plantar aqui no meio, pessoal. Ó, pessoal, eu vi bastante gente falando que demora 8 anos, 6 anos pra fazer germinação. Eu plantei gerivá, gente, ano passado, nasceu no outro ano já, entendeu? Então aqui, ó, coloca aqui, tampa de terra e ter paciência, pessoal. Vou fazer uma marcação pra gente saber que se nascer aqui, eu sei o que, que é já, tá bom? Pra não passar, não ter perigo de roçar. Olha só, pessoal, plantei aqui, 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 lá, entendeu? Porque eu tava vendo aqui as palmeiras vai formar, tá formando. Se eu plantasse pra frente, ia ficar meio em cima, tá? Não plantei nessa carreira pra cá. A gente tava pensando numa coisa aqui, vamos lá ver, esse lance das amoreiras. Eu tava pensando em plantar, gente, aqui, tá vendo? Na beira da água. Só que vai ser pouco coisa de solo pro cisne, né? Só se eu fizer um espaço lá pra cima lá, né? Porque em tese o cisne ficaria nesse lago aqui. Só que tem um problema que tem pouco solo. O cisne não gosta muito, mas a gente dá pra gente dar uma catada aqui, plantar grama, né? Ninho possivelmente vai querer fazer por algum lugar, por algum canto por aqui mesmo, né? Só tô achando pouco espaço de solo, sei lá, uma tira só. Eles não são muito de andar também, né, gente? Gosto de ficar mais dentro da água. Mas se eu plantar os pés de amorinha, vai atrapalhar aqui. Tô pensando em plantar lá pra cima então, gente. Mas aí ao mesmo tempo eu penso, ele vai precisar de sombra, né, gente? Não tem sombra aqui, então vamos fincar uns galinhos aqui. Vai ser difícil depois pra catar amorinha, né? Vai dar trabalho catar amorinha. Esses cisnes, geralmente eles são bravos, né? Vamos ficando aqui com um espaçamento. Beira d'água aqui. Perto desse toco aqui, ó. Gente, os cisnes, tô até vendo, eles vão adorar esse toco pra fazer ninho num cantinho escondidinho aqui, ó. Vão querer fazer ninho aqui no cantinho. Prontinho, pessoal, tudo plantado. Então, gente, tô fazendo uma panorâmica aqui de cima pra mostrar uma coisa pra vocês que tá me incomodando. Eu até peço ajuda de vocês pra pensar em algo. Por exemplo, os cisnes ficariam aqui, que é um pouco meio longe da casa, o que me deixa um pouco meio complexado, né? Enfim, vocês não ficariam aqui, só que me deixa mais incomodado, gente, é o fato de eu querer fazer as coisas para os aquáticos aqui embaixo. Por quê, gente? A quantidade de ganso que a gente tem, marreco, faz um barulheiro, né? E ó, do lado da casa dos outros, pessoal, ali inclusive é um quarto, ou seja, né, tipo, à noite, quando alguém quer dormir, ou sei lá, quer dormir um pouco mais tarde, tem gente que não gosta muito de barulho de animais, né, e ganso é um animal que faz muito barulho, marreco também. Então tô pensando seriamente, gente, aqui seria o lugar perfeito, né? Mas eu não sei não, gente. Tem que analisar essa possibilidade. Eu não sei o que eu faço. Bom, pessoal, eu já vou finalizar o vídeo com vocês, tá? Desejo novamente para vocês um feliz ano novo, repleto de sucesso, felicidade, prosperidade, alegria, tudo de bom na vida de vocês. Muitíssimo obrigado por cada um de vocês estar presente aqui com a gente. E nessa nova jornada desse ano, né, 2023, que começa tudo de novo, pessoal. Possivelmente com mais sucesso ainda, tá bom? Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês então, tá? Até um próximo vídeo, amanhã, e falou! Piu!